agradecer de coração a vocês também por essa parceria, né, juntamente aí com a Prefeitura, com a Globo, e trazer o Pixote para trazer alegria para essa galera. Foi maravilhoso, foi um show, assim, sabe, com a energia do início ao fim desse show. Então o Brasil foi maravilhoso, espero, né, em nome do Pixote aqui, estar participando mais vezes de um projeto desse. Até 31 de dezembro de 2009, o Pixote está aí juntinho com vocês. E muito obrigado pelo carinho, e se Deus quiser a gente vai trazer mais alegria para essa galera aí. Já é tarde, vamos nos deitar. Se quiser conversar na nossa cama, porque sei que tudo isso passa. Você me ama e a gente se ama. Eu não vou te trair com ninguém, meu amor, você tem minha palavra. Porque tudo que um homem precisa tem em casa. Pixote!